Aí a gente chegando na Cachoeira do Tobogã, o pessoal da região aqui de São Paulo conhece bem, quem faz trilha aqui nessa região, olha lá a subidona ali na frente ali, ó. Ali não é fácil não, hein? Ali é complicadinho. Aí é a Cachoeira do Tobogã, onde eu vou parar o carro lá, é onde corre água em época de chuva, né? Inclusive teve um amigo aí que foi com o carro ali, deslizou, quase que despencou lá pra baixo. O povo é doido, mas é diversão. Olha que lugar bonito.